Olá pessoal, estamos de volta aqui na Cachoeira da Marcela mais uma vez neste feriado 1º de janeiro de 2026. A água tá morninha, a água tá boa. Muitos turistas aqui tomando banho com a sua família, amigos, curtindo. Quero aproveitar e mandar um abraço para o meu amigo Falcão, locutor da rádio e Piauí FM, Falcão Marley. Aquele abraço, meu irmão. Tá por aqui também marcando presença. E é isso aí, você que não conhece a cachoeira, venha conhecer, porque você vai se apaixonar. Aqui é top, é show de bola. Muito bom, gente. Aqui pra cima também tem espaço para você tomar banho, ó. Água boa. Lembrando que é água limpa, não tem esgoto. É o Rio das Pedras que forma esta linda cachoeira conhecida como Cachoeira da Marcela, Duro e por aí vai. Aqui tem restaurante para você almoçar. O restaurante do nosso amigo Luciano aqui, o rancho do Matuto. É muita coisa boa. Então venha pra cá que você vai gostar. A cachoeira é massa, é top demais. Curta aí se você gostou do vídeo, curta, comenta, compartilha aí e vamos pra cima. Feliz ano novo pra todos nós, que Deus abençoe, muita saúde, muita paz pra todos nós. Que 2026 seja melhor do que 2025. Vamos pra cima, gente. Tamo juntos. Aquele abraço. Wow.